Olá, boa tarde a todos. Hoje é segunda-feira, 28 de fevereiro, e está no ar mais um Debate do Povo, a sua companhia de segunda a sexta-feira, das 4 às 5 da tarde. Em Fortaleza, você acompanha pela 95.5, na CBN Cariri pela 93.5, ao vivo ainda no YouTube do Povo Online, no Facebook O Povo Online e O Povo CBN. Segue neste começo de semana o cenário de conflito entre russos e ucranianos após avanço das tropas russas sobre o país do leste europeu na última quinta-feira. A novidade de hoje foi o primeiro encontro entre delegações dos dois países nas proximidades da fronteira para um possível processo de negociação. A situação ficou mais grave durante este fim de semana, com a aproximação das tropas russas da capital Kiev e o fluxo de refugiados, que já ultrapassa a marca de 300 mil pessoas. Além disso, as sanções econômicas pesadas contra a Rússia se acumulam, como a retirada de vários bancos russos do sistema SWIFT, além de restrições do espaço aéreo de vários países contra aeronaves de Moscou. Especialistas se questionam sobre quais seriam os impactos econômicos e geopolíticos desse confronto, já que a Rússia também promete sanções em relação ao gás e ao petróleo e a milhares de empresas ocidentais que possuem ativos na Rússia. Afinal, que impactos a guerra traz para o nosso dia a dia? Este é o nosso debate de hoje. No programa, eu recebo aqui no nosso estúdio virtual Aldo Rebelo, ex-ministro da Defesa do Brasil. Ele já está conosco? Ele ainda não entrou, mas já ele chega para participar dessa conversa. E aqui também Fabiano de Abreu, que é historiador e antropólogo com registro como jornalista internacional, professor da Universidade Santander e chefe de departamento de ciências da Logos University International. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, passei aqui por várias línguas, espero que eu tenha falado tudo certinho, foi tudo certo, né? Tá, tudo bem, tenho o doutorado em neurociência também. É uma coisa boa porque eu pude analisar o Vladimir Putin dentro da sua personalidade também e da razão por essa guerra. Em diversas perspectivas, né? Exatamente. E aqui conosco também meu querido amigo, jornalista, articulador do Jornal Povo, Plínio Bortolotti. Boa tarde, Plínio. Acho que seu microfone está desligado, Plínio. Eu deixei desligado porque eu tava, disse para o Fabiano que você não estava ouvindo, que tem um vizinho aqui que resolveu dividir o gosto musical dele com a vizinhança toda. Não sei se está vazando aí para você, mas enfim, boa tarde para você, boa tarde, bom dia, boa noite, não sei a hora que as pessoas acessam o canal, para você, para o Fabiano e para todas as pessoas que estão acompanhando a gente. É uma pena que a gente não possa falar sobre nosso gosto musical hoje, Fabiano, mas certamente não vai faltar oportunidade, viu? O mau gosto musical dele, viu? Lembrando que você, ouvinte, também pode participar pelo WhatsApp 85 996090099, também mandar mensagens pelo Instagram, pelo Facebook e pelo YouTube, onde a gente está ao vivo agora. São 4h10. O fato do dia. Bom, para a gente começar essa conversa, eu queria pedir aqui aos nossos convidados uma sugestão de qual deveria ser a manchete do jornal O Povo de hoje, qual o fato mais importante desta segunda-feira, 28 de fevereiro. Vamos começar com você, Fabiano? Eu quero, porque eu acabei de ler, agora há pouco, que a Ucrânia está tentando entrar para a União Europeia. Ou seja, em cima da hora, agora, no meio do conflito, tentando entrar para a União Europeia, e sabemos a razão, ela necessita da ajuda. Eu estou aqui em Portugal, já moro aqui há muitos anos. A gente recebe muitos ucranianos, década de 90, do ano 2000, 2014, e eu sei como é que os ucranianos são, e eles estão realmente dispostos a entrar nessa guerra, a defender. Você vê aí coquetel Molotov sendo feito em casa. As próprias mulheres acabam entrando também para a luta, mas também Portugal está se preparando para receber muitos imigrantes ucranianos. Plínio?
é para a gente falar de algum tema, né, que colocaria em pauta, não é isso, Marcos? Isso, não, certamente. Pois é, eu colocaria um tema que é um tema até secundário, mas acho que é revelador da situação que a gente está passando, né, no país, né, não só por causa da guerra Rússia-Ucrânia, mas o presidente Jair Bolsonaro ele declarou ontem, né, domingo, que havia passado há pouco, entre aspas, esse há pouco, porque foi a palavra dele, 2 horas conversando com o Vladimir Putin, o líder russo. Não é? E hoje vem o próprio Itamaraty dizer não, que não aconteceu essa conversa e que a referência do Bolsonaro teria sido a visita que ele fez à Rússia. Ou seja, o próprio Itamaraty desmentindo o presidente da República, não é? O que é lamentável numa situação que a gente está vivendo hoje. Não é? E até agora não se sabe ainda qual a medida que o país tomou em relação a essa, né? Se é de neutralidade, se é de defesa da Rússia, se é a favor da Ucrânia, porque cada representante do governo diz uma coisa diferente. Bom, e agora aqui com a gente, nosso terceiro convidado, ex-ministro da Defesa do Brasil, Aldo Rebelo. Boa tarde, Aldo. Boa tarde aos nossos internautas, aos nossos ouvintes, uma alegria. Obrigado por estar aqui com a gente. Boa tarde de hoje. Nesse momento, a gente está pedindo aqui aos nossos participantes do debate para indicar qual é o fato do dia, qual é o assunto que você considera como mais importante desta segunda-feira, se você quiser dar a sua opinião. Deve ser, naturalmente, a posição do Brasil diante de um conflito que envolve os interesses geopolíticos de duas potências, dos Estados Unidos, de um lado, e da OTAN, que é uma organização militar que deveria ser defensiva, depois tornou-se ofensiva, e a Rússia. A Ucrânia é apenas o peão dessa disputa. Infelizmente, é a Ucrânia o peão dessa disputa. E ela não é nova, né, porque essa guerra é apenas a sucessão de outras guerras. Nós tivemos na Europa, não faz muito tempo, a dissolução, o desmembramento da Iugoslávia, quando foi bombardeada por essa mesma OTAN. Nós já tivemos as guerras no Iraque, na Líbia, recentemente na Síria. Então, o mundo vive, de fato, uma conjuntura de muita instabilidade, que é resultado dessa disputa que envolve uma potência que procura manter a sua hegemonia, os Estados Unidos, uma que recupera a sua presença no cenário geopolítico, que é a Rússia, e a China, que está também muito próxima dessa situação. O Brasil precisa ter cuidado para não se envolver diretamente nessa disputa e proteger os seus interesses na luta geopolítica pela hegemonia do mundo. O assunto é o que está dominando aqui as principais canais de notícia. No G1 tem Ucrânia e Rússia, marcam segunda rodada de negociação. Russos se aproximam de Kiev. No UOL, tem, após reunião sem acordo entre Rússia e Ucrânia, Kiev sofre novos ataques. A Folha fala em Rússia intensifica ataques a Kharkiv e ONGs acusam o uso de bombas de fragmentação. O Povo também traz o assunto como destaque. Como o Plínio já havia dito, Bolsonaro causa dúvidas ao dizer que conversou há pouco com Putin. Itamaraty explica o caso e o Povo também traz como destaque as chuvas de fevereiro. Mas entrando aqui no nosso assunto, eu queria começar aqui com vocês perguntando assim, que ponto nós estamos nesse conflito, se há uma possibilidade de uma distensão, como é que vocês estão analisando esse momento agora desse conflito? Fabiano, você quer começar? Posso começar. Marcos, eu fiz um mapeamento desse quebra-cabeça em relação justamente ao próprio pensamento de Vladimir Putin. Vladimir Putin, que foi da KGB, na União Soviética, na época ele já era contra esse dissolvimento da União Soviética, e ele tem o que chama de guru, né, que chamam de guru, que é Alexandre Dugin, um professor de departamento de sociologia da Universidade Estadual de Moscou, que é um pensador nacionalista ortodoxo na esfera geopolítica. E é considerado uma variação do fascismo, é a superação do liberalismo do comunismo. Ou seja, no próprio livro A Quarta Teoria Política, publicado no Brasil em 2009, fala sobre isso. Ou seja, Putin tem uma idealização
e ele tem o que chama de política eurasiana. Inclusive, ele chegou a falar no passado que a Ucrânia seria o coração da Rússia. E ele fez referência ao antigo povo Rus, que era um povo antecedente, no caso, ascendente do povo russo em si, como toda uma região geopolítica, que não deixa de ser uma menção, por isso que chegaram a comparar com o nazismo e tal, porque é uma menção em relação a uma raça, né? Então, ele tem essa ideologia assim, de domínio, de você trazer uma nova União Soviética para a Rússia, como era, conta com o apoio da China, não só isso, conta também com as ameaças do próprio fato nuclear, do armamento nuclear, e sabendo que você tem ali a Coreia do Norte, você tem o Irã e a China como apoiadores disso. Então, muito me perguntaram, ah, por que que o Ocidente não logo foi defender a Ucrânia? Por que a Ucrânia não estava na OTAN ainda? Mas a Ucrânia não estava na OTAN ainda porque é muito complexo você entrar na OTAN e já ter uma guerra ali quase que declarada naquele momento. Então, eles pensam muito antes de fazer as coisas. E existe um receio. Eu não vou chamar isso de Guerra Fria moderna, porque a Rússia já invadiu a Ucrânia, então já deixou de ser uma Guerra Fria moderna, já virou uma guerra. Agora, para que não se torne uma guerra mundial, depende da quantidade de países envolvidos. Só que a gente não está mais em 1940, em 45. A gente vive uma situação hoje em dia nuclear, e esse é o medo. Então, até que ponto a gente viu a ameaça de Putin? Quem se meter contra a gente vai reagir. E a forma que ele ameaçou foi uma forma muito séria. E ele falou em armamento nuclear. Esse é o medo do mundo. A gente não pode apenas dizer o Ocidente não está ajudando, virou as costas e tal. Não é simples assim. A gente está falando de um mundo do lado direito e esquerdo, com alguns países e exceções, né, que você joga uma bomba para cá, destrói aqui, uma bomba para lá, destrói lá. Como é que fica isso? Não é tão simples assim. Plínio? Olha só, pronto, estão me ouvindo? Sim. Eu tenho uma concordância com o Aldo, de princípio, no princípio, não de princípio, né? Não sei. Não sei se vamos concordar no resto, mas em um programa passado eu disse que essa guerra não tinha o lado do mocinho, né? E ele disse, porque na verdade é uma disputa entre grandes potências, isso não resta a menor dúvida. Tanto é que se você pegar os primeiros dias da crise, o Zelensky era um detalhe, ele não falava nada. Quem falava era o Biden, quem falava era o Putin e, de vez em quando, alguém da Europa. Então, como se dizia antigamente, a Ucrânia entrou, entrou na conversa como o Pilatos entrou no credo, né? Mais ou menos assim. Agora, tem uma coisa que eu acho, e aí talvez haja alguma divergência, que a invasão da Ucrânia é inaceitável. A invasão de um país soberano por outro país é inaceitável, e aí não tem um mais. Não tem um mais. Agora, tem um contexto, né? E esse contexto, eu acho que o Aldo também falou dele, o Fabiano também falou, é a expansão da OTAN, né? Não é, obviamente, não é confortável você ter a Rússia ficar ali na sua fronteira com países associados à OTAN e podendo, eventualmente, sofrer um ataque desses países, né? Agora, a questão é, né? E também se resolver a crise da Ucrânia, a meu ver, sem resolver esse problema mais amplo, vai explodir alguma outra ali na frente. Então, o problema, isso eu não vou, obviamente, eu não vou ter saída, sou eu, mas como resolver esse problema? De forma que os países se sintam seguros, a União Soviética, mas a Rússia, os Estados Unidos, a Europa e os países, vamos chamar assim, periféricos ou de terceiro mundo, que você estabeleça uma ordem nacional com o mínimo de segurança para todo mundo. Eu acho que esse é o desafio do mundo, né? Agora que você tem frente agora. Agora, volto a repetir, eu não acho que existe justificativa para um país invadir o outro, como a Rússia fez com relação à Ucrânia. E a invasão é guerra. Não tem como a imprensa russa, né? Foi proibido dizer que é guerra, tem que usar um subterfúgio e tal. Mas eu acho que é mais ou menos por aí. Como é que você reorganiza o mundo de forma que as pessoas se sintam seguras, né? Os países e as pessoas se sintam seguras para poder viver, trabalhar e tocar a vida de sempre. É isso, Marcos. Aldo, por favor.
Não, eu creio que a posição, só podemos falar sobre esse conflito a partir do interesse do Brasil. Eu não sou um analista neutro. A minha análise leva em conta o interesse nacional do Brasil. Nós temos uma Constituição. O artigo 4º da Constituição determina que o Brasil, nas suas relações internacionais, se rege por alguns princípios. Entre eles, o princípio da autodeterminação dos povos, o princípio da solução pacífica dos conflitos, o princípio da inviolabilidade da soberania dos países. Pelos princípios da nossa Constituição, naturalmente, nós condenamos a invasão da Ucrânia. Agora, isso é insuficiente, porque esses princípios já foram violados muitas vezes antes desse episódio. O que é que aconteceu na Iugoslávia? A Iugoslávia, por acaso, também não era um país soberano? Por que é que ela foi desmembrada em 6 países diferentes a partir de bombardeios da própria OTAN, no coração da Europa? Eu estive em Belgrado, a capital de Iugoslávia, depois desses bombardeios, a cidade foi destruída. Uma bela cidade, banhada pelo rio Danúbio, como Budapeste, como Viena, foi bombardeada pela OTAN. A OTAN deixou de ser uma organização militar defensiva para fazer intervenção. Foi a OTAN que fez a intervenção na Líbia. A Líbia também era um país soberano? Também era. A OTAN faz intervenção na África. Ou seja, o princípio da soberania, da inviolabilidade das fronteiras, já foi violado há muito tempo, foi tornado letra morta. O Conselho de Segurança da ONU foi deixado de lado. Ou seja, quando você tinha a Guerra Fria, duas superpotências, Estados Unidos e União Soviética, você tinha dois tratados militares defensivos. O Pacto de Varsóvia, liderado pela União Soviética, e a OTAN, Organização do Tratado do Atlântico Norte, liderada pelos Estados Unidos. Acabou a União Soviética, 1 mês, 2 meses depois, acabou o Pacto de Varsóvia. Essa aliança militar foi dissolvida. Qual era a lógica, já que se encerrou a Guerra Fria? Já que o grande inimigo, que era a União Soviética comunista, foi dissolvida? A lógica era a OTAN também ser dissolvida. Pelo contrário, a OTAN foi ampliada, incorporou vários países da extinta União Soviética, chegou à vizinhança da União Soviética, esses países do Báltico, Lituânia, Estônia, República Tcheca, a Eslováquia, a Polônia, a Hungria, e agora eles queriam incorporar a Ucrânia. E você faz parte de um tratado militar, você tem que acolher. Os Estados Unidos têm armas nucleares na Coreia do Sul, têm armas nucleares no Japão, têm base militar na Itália, têm base militar na Alemanha, a OTAN tem base militar na Hungria. Então, eu acho que esse foi o motivo do conflito. Isso significa que nós vamos apoiar um lado no conflito? Não, significa que nós precisamos entender qual é a razão do conflito e compreender o esforço do governo brasileiro em manter uma posição equidistante. Por quê? Porque nós temos uma relação de vizinhança, é o nosso vizinho mais importante de hemisfério, os Estados Unidos, temos que ter uma boa relação com os Estados Unidos, mas nós sempre tivemos também uma boa relação com a Rússia, desde a época do Império. A relação com a Rússia sempre foi uma relação de cooperação. Os russos financiaram a maior expedição científica do Brasil na época do Dom Pedro I. O presidente Fernando Henrique visitou a Rússia, o presidente Lula visitou a Rússia, o presidente Dilma visitou a Rússia. Eu fui 2 vezes à Rússia como ministro, onde a presidente Dilma foi muito bem recebida. O presidente Michel Temer visitou a Rússia. O presidente Bolsonaro, convidado, como era que ia se negar a visitar? Claro que o momento não era o melhor, não foi um momento muito feliz, mas ele foi lá, porque o Brasil depende de fertilizantes. Os russos e os bielorrussos são grandes fornecedores de fertilizantes, e eu compreendo a posição do governo brasileiro de se equilibrar no meio de uma fogueira e de uma disputa geopolítica. O Brasil precisa, naturalmente, adotar posições de princípios, mas saber também o que é que está em jogo. Não é simples, eu reconheço, mas o Brasil precisa pensar, em primeiro lugar, nos seus interesses. Bom, antes de chamar para uma nova rodada aqui de conversa, eu vou chamar um pequeno intervalo para quem está nos acompanhando pela rádio, mas lembrando que a conversa, o debate, permanece na Facebook, pelo YouTube.
pode continuar acompanhando a gente. Agora são 4h26. Fabiano, você quer comentar? Oi, comentar sobre o quê? Já, é no intervalo agora, né? Não, mas pode continuar com a gente ao vivo pelo YouTube, segue ao vivo pelo Facebook também. Ah, então tá bem. Aqui não, não para, não. Foi muito pertinente o que disse o Aldo em relação à neutralidade do Brasil, e é por isso, inclusive, que o Bolsonaro está se mantendo nessa posição. Muita gente cobra, mas muita gente também não entende. E essa dependência é mútua, né? Porque não só a gente depende, de certa forma, da Rússia, mas a Rússia também de muita coisa nossa. Então, o Brasil é um grande exportador e, levando em consideração o aspecto de como está o mundo, o Brasil vai cada vez mais se tornar um grande exportador, principalmente dos produtos que se plantam, né? Agora, eu procuro muito entender essa relação dentro desse aspecto europeu, porque a gente aqui está muito preocupado. Eu vivo aqui em Portugal já há muitos anos e o combustível subiu muito agora na pandemia, consequentemente subiu o alimento, ou seja, antigamente o brasileiro vinha para cá viver e era muito bom, porque era tudo mais barato que o Brasil. Hoje em dia já não é dessa maneira e o combustível é realmente muito caro mesmo, em comparação. Então, com tudo isso acontecendo e essa dependência que Portugal tem da Rússia em relação aos combustíveis e gás, a gente está temendo uma catástrofe em relação a questões de financeira, inflação e tudo mais. Em relação a receber os ucranianos daqui, historicamente, eles não têm um histórico ruim aqui em Portugal. Eles vêm para cá, trabalham, são pessoas que vai ter um caso ou outro, né, de problema, mas a maioria das vezes eles se enquadram bem no mercado de trabalho, e Portugal está precisando de mão de obra, principalmente mão de obra qualificada. É um país pequeno, que nasce poucas pessoas, nasce poucas crianças, e tende a população diminuir. E está precisando realmente de mão de obra. Então, os ucranianos acabam vindo nessa situação. E o presidente Marcelo Rebelo, ele já se posicionou, obviamente, não pode ser diferente, contrário à invasão, e já tem mais de 1.500 soldados portugueses já se preparando para uma possível emergência. E eu, como sou filho de portugueses, eu sou da reserva. Então, de certa maneira, eu também, como fui chamado na Covid, de certa maneira, eu com 40 anos de idade, se tiver que estar preparado, eu também tenho que estar preparado como homem dentro desse universo aqui, dentro da OTAN. Então, eu quero passar essa visão dentro da Europa, do que está acontecendo, do que as pessoas estão temendo ou não em relação a tudo isso. E, principalmente, temendo uma guerra, porque o Brasil se torna neutro e está se posicionando de forma neutra, mas aqui na Europa, se entra numa guerra, Portugal tem que entrar. Tem que entrar junto com a Espanha, a França. Eu tenho que ir para a França semana que vem, para Paris. Eu já até fico pensando do meu voo até lá, se pode ter algum problema ou não. Sabe? Então, a gente fica com esse receio, assim como toda a população. Aldo, eu concordo com... Estão me ouvindo? Eu concordo contigo quanto a essa questão do governo brasileiro. A crítica que eu fiz, né, porque a gente cobrou, por exemplo, uma posição do governo com relação à China, né, de ataque à China, que era um parceiro comercial, o Brasil sempre teve boa relação com a China, etc. Agora, o problema é que não se sabe qual é a posição do governo brasileiro. O presidente, ele dá todos os sinais que apoia a Rússia, todos, né? Que é solidário, que falou com Putin, e por aí vai. O embaixador vai lá na ONU e vota contra, a favor da repressão à Rússia no Conselho de Segurança. Esse acho que é o problema. Você não sabe para onde o governo vai, e para o entendimento da comunidade internacional, está ficando favorável à Rússia. Acho que esse é o problema. Quantas outras, não, assim, não o fato do governo falar, olha, temos que terminar, temos que ter paz, porque o governo brasileiro tem boas relações com a Rússia e quer ter, menos, né, mas também quer ter boas relações com a Ucrânia. Agora, outra questão, as invasões, você citou todas, eu não sei se você citou também, temos também Iraque, Líbia, Afeganistão, todas são criticáveis.
E se você perguntar para mim, o que que você fez? Eu critiquei também, agora só que minha voz não pesa, né? Pesa o que diz a Europa, ou a União Europeia, o que diz os Estados Unidos, o que diz os grandes jogadores, ou players, ou grandes nações do mundo. Mas não dá para, a meu ver, não há como justificar uma coisa com a outra. Por isso que eu digo, tem que arrumar uma nova forma, e aí vão ficar para os diplomatas, ministros, como foi o seu caso, achar um jeito de ter o mínimo de convivência possível no mundo, porque senão, você sabe disso mais do que eu, inclusive, o mundo pode ser destruído várias vezes com o arsenal atômico à disposição. Basta o arsenal da Rússia ou dos Estados Unidos já destrói o mundo várias vezes. Aldo. Eu compreendo a situação de dificuldade. Aldo, você está me ouvindo? Oi, estou ouvindo. É porque tem alguns comentários chegando falando sobre essa postura do presidente Bolsonaro. A Mary Raquel fala que está certo em não se envolver, porque pode ficar pior. O Rômulo Salles critica, dizendo que enquanto o mundo está pegando fogo, ele está andando de iate. E alguns outros comentários chegando aqui de diferentes posições sobre a postura do presidente Bolsonaro em relação a essa questão da guerra da Ucrânia. E chegaram também dois comentários aqui elogiando o debate. O Reginaldo Oliveira disse que tá, parabéns para o debate, parabéns é para vocês. E o Joselino Carneiro dizendo que estava assistindo uma verdadeira aula nesse debate. O mérito é de vocês. Pode ficar à vontade, Aldo, por favor. Não, é compreensível. A posição do governo brasileiro e do presidente da República é uma posição difícil. Por quê? Porque à luz da Constituição, do artigo 4º da Constituição, o Brasil condena qualquer tipo de violação das fronteiras, qualquer tipo de ação armada de um país contra outro. Por outro lado, o Brasil sabe que essas violações se sucederam ao longo do fim da Guerra Fria. Já citei o caso da Iugoslávia, que de um país foi transformado em 6 países diferentes, Kosovo, Sérvia, Montenegro do Norte, Croácia, Eslovênia, ainda tem mais outro. Isso era a Iugoslávia. Teve o caso da Líbia, teve o caso do Iraque, teve o caso do Afeganistão. E o Brasil tem boas relações com os dois protagonistas dessa disputa. Os Estados Unidos são o nosso vizinho mais importante de hemisfério, nosso parceiro comercial, diplomático, de muito tempo. E a Rússia, eu já citei, a Rússia trata o Brasil com muito cuidado. Eu fui 2 vezes à Rússia, vi uma reunião do presidente Putin com a presidente Dilma, quando ele disse que ia transferir contratos de fornecimento de alimentos, de grãos, de carne, da Europa e dos Estados Unidos para o Brasil. Contratos de longo prazo, porque ele tinha exatamente receio das sanções dos americanos e dos europeus alcançarem a segurança alimentar da população russa. E ele tinha uma confiança e tem no Brasil, tanto que manteve essas relações com todos os nossos presidentes. Eu citei que todos eles visitaram a Rússia, o Fernando Henrique, o Lula, o Michel, a Dilma e, recentemente, o presidente Bolsonaro. Portanto, não é uma situação fácil. E o governo brasileiro se divide, porque o presidente Mourão, o vice-presidente, o general Mourão, tem uma posição muito dura, muito crítica em relação à Rússia no episódio da invasão da Ucrânia. E o presidente Bolsonaro foi mais cuidadoso. E acho que o Itamaraty procura se equilibrar nas suas posições no Conselho de Segurança da ONU, levando em conta exatamente a necessidade do Brasil manter uma posição de neutralidade em relação a esse conflito. Neutralidade que eu digo não é a de não condenar a invasão, é a de não dizer eu sou do lado dos Estados Unidos ou do lado da Ucrânia. Nesse conflito, qual é o lado do Brasil? Eu tenho dito, o lado do Brasil é o Brasil. O Brasil não tem por que assumir o lado da Rússia ou o lado dos Estados Unidos. Temos uma comunidade ucraniana importante no Brasil, lá no Paraná, e o Brasil vai naturalmente exercer, se convocado, um papel mediador. O papel do Brasil é de fazer a mediação nos conflitos e não de ser parte dos conflitos. O Brasil, quando há um conflito, ele sempre tem que ser parte da solução e não parte do problema.
do Brasil, quando tem uma questão no Haiti, o Brasil é parte da solução, é convocado para ser uma parte da solução na África, como já foi em Suez, entre os egípcios e Israel, como foi aqui entre o Equador e o Peru. Então, o Brasil sempre procura ser parte da solução e não ser parte do problema. Isso é fácil e é simples? Não, mas é a nossa tradição diplomática e é a que deve ser preservada e protegida. Fabiano, você quer comentar? É assim, aproveitando essa linha do debate em relação à posição política do Brasil, eu acredito, né, uma opinião, que se fosse Trump no poder, Bolsonaro poderia tomar uma decisão diferente. Eu acredito que o peso de quem está na presidência dos Estados Unidos faz com que ele tenha essa neutralidade, o que é bom para a gente. Eu acredito que é bom para a gente, concordando, inclusive, com o Aldo. Então, eu acredito que, esse momento, o presidente que está lá nos Estados Unidos também influenciou, não só na decisão do Bolsonaro agora, mas na visita a Putin anteriormente. Clínio? Eu, a respeito disso, não, eu não tenho discordância do Aldo, eu só acho que é muito complicado o governo, se você for pegar, a rigor não tem uma posição. Porque o presidente diz uma coisa, o vice diz outra. O embaixador do Brasil no Conselho de Segurança da ONU diz outra. Agora, eu concordo com isso, que tinha que ter uma declaração que é contra a invasão da Ucrânia. É, agora que eu acho complicado se ninguém sabe, eu acho que talvez, né, estou dando um chute aqui, não li isso ainda, mas se você for perguntar para os países europeus, eles vão dizer que o aliás já disseram, né, que o Jair Bolsonaro, o presidente Jair Bolsonaro, está ao lado da Rússia. Então acho que esse é o problema. Mas só um parênteses aqui, viu Aldo, para voltar um pouquinho rapidamente àquela questão das invasões americanas, né? Eu assisti não sei se você assistiu, a reunião do Conselho de Segurança da ONU, né, que foi transmitida ao vivo. E a única parte que, assim, que você tinha que dar razão incontestável ao representante russo é quando ele lembrava justamente essas questões, as invasões americanas nos outros países. Ali, aliás, não foi só ele, né, alguns outros também levantaram essa questão. Quer dizer que os Estados Unidos não têm moral para dar lição nesse aspecto para ninguém. Só que, né, como dizem os portugueses, né, o Fabiano está aí, as coisas são como são. As coisas são, né, enfim, se dão desse jeito, né? Então, eu acho que essa confusão que tem hoje, eu acho que é mais prejudicial do que o país ter uma posição qualquer que fosse ela. Nesse aspecto, acho que está ok. Já falei o que eu tinha de comentar. Boa parte do aqui são em relação a essa postura do Brasil em relação à guerra. Tem o Djavan, que é um dos nossos ouvintes mais fiéis, está aqui dizendo que o Brasil, o presidente deveria ficar pelo menos neutro. Muita gente dizendo aqui que o povo se incomoda demais com a vida do presidente, com as opiniões dele. O Marcos Gondim está dizendo que o Bolsonaro é omisso, ou seja, essa cobrança em torno de uma posição brasileira é a mais comum. E Plínio, o Marcos Gondim disse que se você fosse o Zelensky, você já tinha resolvido essa questão, viu? É bem possível que não, viu? Primeiro que eu não sou comediante, eu sou o cara mais sem graça do mundo. Então não tinha como eu ser o Zelensky. Aldo, você quer comentar? Não, é que deve pesar também na posição. Eu prefiro o governo não ter uma posição clara do que ter uma posição errada. Certo? Pior numa situação dessa é ter uma posição errada. Quando a posição não está clara, significa que ela ainda pode aparecer de forma correta, com clareza. Eu acho que é o esforço que está sendo feito, porque não é uma coisa simples. Mas acho que o governo brasileiro leva em conta a posição dos Estados Unidos e da Europa Ocidental em relação a temas muito sensíveis, como é o caso da Amazônia, por exemplo. Quando a questão da Amazônia, a questão do meio ambiente no Brasil é colocada em debate, a posição dos Estados Unidos e da Europa Ocidental, França, Alemanha, Noruega, Inglaterra,
É uma posição muito ruim, é uma posição de querer deixar o Brasil na defensiva. E, diante disso, o que é que tem acontecido? Por exemplo, é que os países que defendem o Brasil têm sido a Rússia, a China e a Índia, os países dos BRICS. E não podemos esquecer que o Brasil, ao lado da Rússia, da China, da Índia e da África do Sul, compõe os BRICS, que não é uma organização qualquer, é uma organização estruturada, com bancos, com fundo de investimento e com interesses comuns. Recentemente, o Conselho de Segurança da ONU, só para lembrar, Conselho de Segurança da ONU, por iniciativa da Irlanda e com apoio dos Estados Unidos, da Inglaterra, da França, da Alemanha, queria colocar em votação a seguinte tese. São 15 membros do Conselho de Segurança da ONU. Qual é a tese? Que a questão ambiental no mundo passa a ser um problema de segurança internacional. Essa tese foi colocada em votação. Qual era a consequência se essa tese viesse a ser aprovada? Se a questão do meio ambiente no mundo é uma questão da segurança internacional, logo, se a Amazônia é uma questão importante para o meio ambiente do mundo, o próximo passo seria considerar a Amazônia uma questão de segurança internacional. Só quem tem direito de veto no Conselho de Segurança são as 5 grandes potências: a China, os Estados Unidos, a Rússia, a Inglaterra e a França. Essa resolução só não passou, o que deixaria o Brasil numa situação exposta, porque foi vetada pela Rússia. É claro que o governo brasileiro nunca disse nada, mas eu tenho certeza que tem, no fundo, uma atitude de certa gratidão pela posição da Rússia, da Índia e da China, foram os 3 países que não concordaram com essa resolução. Foram 12 votos a favor, 2 abstenções da Índia e da China e o veto da Rússia. Portanto, eu creio, embora isso não tenha sido noticiado nem comentado, que essas exposições do Brasil, diante da posição dos Estados Unidos, da Europa Ocidental, em relação à Amazônia, à questão indígena, 9 fora quem tem a razão. O que eu quero dizer é o seguinte, é que o Brasil, se sentindo pressionado, olha e vê o seguinte, quando o mundo critica o Brasil, estão destruindo a Amazônia, quem é que aparece para dizer, olha, peraí, não é bem assim? É a China, a Rússia e a Índia. Eu acho que, no fundo, também, numa situação como essa, essas posições da Rússia, da China e da Índia e dos BRICS terminam pesando na posição brasileira, que diz, não, eu vou seguir a Constituição, que condena invasão militar, violação da soberania, mas tenho que fazer isso com muito cuidado. E dá essa resultante que você fique em dúvida mesmo qual é a posição do Brasil. Eu desconfio. Sim. Não, mas Aldo, tem uma questão, aí você até poderia responder, porque vou fazer referência, inclusive, a governos do qual você fez parte, que foi Lula e Dilma. O Brasil ficou exposto nessa questão do meio ambiente pela forma destrutiva como ele tratou o setor. O Brasil era, no período que você participou do governo, por exemplo, o governo liderava esse debate no mundo. E ele depois ficou exposto pela forma destrutiva como o governo Bolsonaro trata essas questões, entre outras. Então, esse raciocínio que você faz está certo até uma certa medida. Porque não, se o governo tivesse uma outra posição em relação ao meio ambiente, ele não ficaria na mão desses governos, ou até poderia ficar como fazendo parte do BRICS, mas não como sentido de gratidão a qualquer coisa que o valha. Não é propriamente gratidão. Se eu usei a palavra gratidão, na relação entre Estados não tem gratidão. Na relação entre Estados tem interesse. E quando um determinado Estado defende os interesses do seu país, do seu governo, do seu Estado, isso gera algum tipo de obrigação. É claro que se o Putin, numa reunião pessoal, eu estava presente, uma reunião entre ele e a presidente Dilma, tinha lá mais 2 ministros, ele disse, Dilma, eu vou transferir os contratos de fornecimento de alimentos para a população russa, dos Estados Unidos e da Europa para o Brasil e para a Argentina. E ainda fez a seguinte observação. Eu quero dizer que serão contratos de longo prazo para fornecer proteína, carne e grãos.
É claro que isso gera, da parte do Brasil, também uma expectativa de que se trata de um país amigo, de um país que procura se apoiar e confiar no seu país. A China, do mesmo jeito, você deposita a segurança alimentar da sua população num determinado país, isso é uma prova de confiança. E isso gera algum tipo de reciprocidade. Noves fora os erros que possa ter cometido o governo brasileiro nessa questão do meio ambiente, os erros que foram aproveitados, porque dizer que o Brasil está destruindo a Amazônia, também eu tenho a mais absoluta convicção que há aí interesses políticos e geopolíticos. Eu conheço muito a Amazônia, não conheço de ontem, 4 ministérios que eu ocupei, presidência da Câmara, passei boa parte do meu tempo visitando e conhecendo a Amazônia. É claro que aí tem uma disputa comercial, geopolítica, a Amazônia é muito importante para o mundo, tem 30% da biodiversidade do planeta, tem a água doce do planeta, tem a fronteira mineral mais importante do mundo. É claro que aí não tem a questão só a questão ambiental, tem o problema do meio ambiente, das florestas, e tem os interesses comerciais e geopolíticos que envolvem a Amazônia e que são interesses que não devem ser desprezados. Fabiano, antes de lhe chamar, eu queria chamar mais um intervalo, lembrando que a gente segue. Mas o debate segue pelo YouTube, pelo Facebook. Agora são 4h48. Eu só queria dizer que quando a gente está na escola de jornalismo, né, Marcos, você sabe disso, eles dizem que quando você vai entrevistar ou debater uma pessoa, né, perceba o ambiente e tal. Eu estou vendo que o Aldo, como bom nordestino, tem o Padre Cícero ali protegendo ele. Ali na bancada dele, ali atrás. Né? É um Padre Cícero de um lado e uma Nossa Senhora dos Prazeres do outro. É um Padre Cícero no Juazeiro aí do Ceará, viu? Isso. Cícero cearense. Tá bem protegido, né, Aldo? Bem protegido, graças a Deus. Por favor, Fabiano. Ouvindo o Aldo falando, bem interessante, inclusive fez eu raciocinar sobre o fato de que o Brasil sempre foi o mal necessário, né? Principalmente para o Ocidente. É aquele país que as pessoas veem, desorganizado, com muita violência, não consegue dar jeito, mas é o mal necessário, porque tem a natureza, tem a produção, tem tudo mais. Mas o apoio também, não é que não tenha tido um apoio da Rússia, da China, o Brasil, na verdade, esses países, eles não se meteram muito e não se metem muito nas condições do Brasil, até porque, se for falar em relação a meio ambiente na Rússia, na China, não existe. Eles desmatam tudo, eles destroem tudo, eles não estão preocupados com nada. Claro que também o mundo ocidental, você vai analisar quantas sobre a natureza na Alemanha, na Europa em si, não foi tão preservada, até porque o território é menor também, né? Aqui em Portugal até que tentam preservar a natureza, mas o território é tão pequeno que, se você não tentar expandir, a economia também não cresce. Então, eu concordo com o Aldo em relação à questão da Amazonas, porque com pessoas que eu converso, especialistas, etc., né? Então, não é bem às vezes o que dizem. A gente tem que tomar muito cuidado em relação a esse julgamento. E falando agora com um correspondente aqui de Portugal, é interessante porque a gente falou sobre neutralidade, Portugal historicamente sempre se manteve neutro e sempre se beneficiou muito com isso. Inclusive na Segunda Guerra Mundial, Portugal ganhava dinheiro de todos os lados, porque era neutro. É mais ou menos o que o Brasil está fazendo. Hoje, Portugal não pode ser neutro porque está na União Europeia. E a União Europeia beneficia Portugal financeiramente, e muito. Então, tem que ter uma posição. Portugal hoje só tem posição porque está na União Europeia. Mas se não fosse a União Europeia, eu tenho certeza que ia manter a mesma neutralidade histórica que eles mantêm e se beneficiou muito com essa neutralidade também. Só para lembrar, posso falar? Para lembrar um outro episódio. O Marcos acho que não está ouvindo. Vai lá, vamos lá. Fica à vontade, Aldo. Não, para lembrar o episódio seguinte. Em 2014, a Rússia invadiu a Crimeia, que era parte da Ucrânia. Eu era ministro, lembro porque isso foi discutido no governo.
ocupou a Crimeia, ocupação militar, desmembrou e foi uma situação definitiva. A Crimeia deixou de ser parte da Ucrânia, passou a ser parte da Rússia, e o governo brasileiro estava às vésperas de receber uma reunião dos BRICS, que eu acho que foi até em Fortaleza. Era uma reunião aqui, sim. Que vinha o Putin, vinha todo mundo, a China, a Índia, Rússia. E sabe qual foi a posição do governo brasileiro? O governo da presidente Dilma. A posição também foi de neutralidade. Hoje estão cobrando o governo brasileiro, que tem que ter posição muito clara e muito firme. Eu lembro dessa posição e lembro da justificativa. É porque nós tínhamos participação nos BRICS, íamos sediar a reunião dos BRICS e precisávamos ter cuidado na posição nossa em relação à ocupação da Crimeia, da Península da Crimeia, por parte da Rússia. E a nossa posição foi muito cuidadosa e foi uma posição de certa neutralidade, ou aquela condenação que não cita o país, não explicita uma posição clara. Vou interromper, Aldo, só para informar que a gente está de volta no rádio também agora. Pode continuar à vontade. Isso, exatamente. Então, naquele episódio, a posição brasileira foi muito parecida em relação à ocupação da Crimeia pela Rússia, foi muito cuidadosa, exatamente por conta dessas relações com os BRICS, da reunião que nós iríamos realizar no Brasil. A condenação brasileira foi quase que beirando a neutralidade, que foi também a violação da soberania de um país e a ocupação de uma parte do seu território, que foi o caso da ocupação da Crimeia pela Rússia. Então, relações internacionais, eu lembro não, porque conheço da história, a antivéspera da Segunda Guerra, quando o Brasil era pressionado na escalada entre os aliados e a Alemanha, o eixo, né, que era a Alemanha, o Japão e a Itália, o Brasil era muito pressionado. E o Brasil tinha relações com os dois lados. Aliás, excelentes relações com a Alemanha e também com os Estados Unidos. Ah, o Getúlio era acusado de ser simpático ao nazismo. Não tinha nada de simpatia com o nazismo. Getúlio e o general Góes Monteiro não tinham simpatia pelo nazismo. Eles tinham simpatia por uma posição vantajosa para o Brasil. Eles só tomaram uma posição ao lado dos aliados quando os Estados Unidos estabeleceram um crédito de $100 milhões para o Brasil criar uma indústria siderúrgica, o que seria, sei lá, $3 bilhões hoje, $1,5 bilhão hoje, o câmbio de hoje. E o Brasil recebeu esse fundo perdido dos Estados Unidos e o Brasil recebeu uma série de outros benefícios. Não era porque o Brasil era simpático à Alemanha, era porque o Brasil queria, nessa situação, para tomar parte desse conflito, exigir certas reivindicações e certas prerrogativas para o Brasil, no que o Getúlio, na minha opinião, estava muito correto. Fabiano, você quer comentar? Eu não perdi aqui a sequência, acho que o Plínio tinha falado antes, né? Não, pode passar para o Fabiano, Fabiano, eu falo depois. A gente está quase chegando no fim, mas ainda temos aqui 5 minutinhos, dá tempo de você falar e o Plínio. Tá ótimo. Bom, a gente falou aqui sobre a neutralidade em relação ao Brasil. O que mais me preocupa em relação ao Brasil são as consequências. A gente está em pandemia, pós-pandemia, né? Eu chamo de pandemia ainda, já que a doença está ainda ativa. Mas nós temos as consequências. Aqui na Europa, nós sofremos as consequências da pandemia. No Brasil também sofre as consequências. Não podemos pensar que o gás e o combustível da Rússia vai afetar a Europa e o Brasil está distante. Não, não é dessa maneira. O Brasil vai esgotar o seu petróleo, os seus combustíveis, vai ter que aumentar o preço devido a isso. Então, a gente vai ter aí, eu acho que é inevitável, aumento do preço do combustível, como consequência, aumenta o alimento. E o Brasil é um país que não pode aumentar o alimento. Essa é a maior preocupação que eu tenho hoje em relação ao Brasil, com as consequências da guerra. As consequências da guerra, não podemos esquecer, que são em relação à Bolsa de Valores, tudo isso, mas em relação ao petróleo, já que a Rússia é um grande produtor também de petróleo. Então, acho que essa é a preocupação que a gente tem que ter. E,
quando analisarmos o governo da Rússia, Vladimir Putin, seu idealismo, ele quer deixar um legado, eu falo que ele quer deixar uma estátua, e ele está acima dessa condição, ele não está se importando com o mundo, ele está se importando, sim, com o legado e com essa questão geopolítica para que a Rússia se torne aí uma União Soviética novamente. Então, hoje invade a Ucrânia e amanhã vai querer invadir o quê? Sempre com o respaldo dos seus parceiros e o mundo ocidental está temendo, e muito, como nunca. Plínio? Falar rapidamente de um outro assunto, mas é do mesmo. Recentemente, eu até fiz um comentário sobre isso na minha coluna que eu publiquei hoje no jornal O Povo. Mas é sobre um artigo do Paul Krugman, que é economista, prêmio Nobel de Economia 2008, escreve no New York Times, ele dizendo que a melhor forma de você pressionar a Rússia é bloquear o dinheiro que eles escondem e lavam na Europa, né? E também, pesquisando um pouco mais sobre esse assunto, eu peguei uma manchete da Forbes Brasil, que é: bilionários russos pedem fim da guerra na Ucrânia. Qual é a preocupação deles? É que, né, tem uma geração russa que se habituou à boa vida, principalmente filho desses chamados oligarcas, né? Se acostumaram à boa vida e não querem perder mais na Europa, né? Londres, Mônaco, Paris e por aí vai. Então, ele levanta essa questão. E, de fato, a Forbes comenta aquela reunião que teve do russo com esses super ricos, esses bilionários, disse que houve um silêncio entre eles, né, porque, obviamente, não iriam confrontar o Putin, mas disse que há uma pressão muito grande desses bilionários também para parar a guerra em defesa dos seus próprios interesses. Agora, é interessante que o Paul Krugman diz o seguinte: para a Europa e os Estados Unidos enfrentarem esse problema, eles vão ter que enfrentar a própria corrupção, porque eles são coniventes com a lavagem de dinheiro de hiper-ricos do mundo todo. Eu achei muito interessante isso e fiz um comentário a respeito no artigo que eu publiquei hoje. O restante deixamos para o Aldo Rabelo. Gente, a gente está aqui já no finzinho, mas, Aldo, se você quiser dar uma palavrinha muito rápida para a gente encerrar, eu não ser injusto com você. Um abraço para você, Marcos, um abraço para o Plínio, um abraço para o Fabiano, para os nossos internautas e ouvintes. E dizer que é isso, né? O Brasil, o que é que o presidente Bolsonaro disse? Olha, o Brasil importa 80% dos fertilizantes que consome na sua agricultura e pecuária, importa isso da Rússia e da Bielorrússia. As sanções podem atingir a agroindústria no Brasil, isso torna a nossa agricultura e a nossa pecuária menos competitiva, porque os outros têm seus fertilizantes. Eu acho que essa é uma grande preocupação do Brasil. E quanto ao resto, é defender o nosso princípio, a defesa da paz, a defesa da não intervenção. E esse problema dos americanos com os russos é um problema deles. Nós queremos viver em paz com a Rússia, com os Estados Unidos e com o mundo. Isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Fabiano de Abreu, Plínio Bortolotti, Aldo Rebelo. O debate vai ficando hoje por aqui. Tivemos áudio de Adalto Rosa e Carlos Maxwell lá no Cariri. Produção de Letícia Lopes e Alan Dantas. Assistente de estúdio, Yuri Lima. Direção de jornalismo, Jocélio Leal. Apresentação, Marcos Sampaio. Em seguida, você fica com o Repórter CBN, na sequência com Ponto Final CBN. Muito obrigado a todos que nos acompanharam pelas redes sociais aqui pelo rádio. E a gente se encontra em breve. Até lá.